Ah, viu, Guto? Lá vem ele, ó. Pega o Guto quando passar aqui agora. Ô, Felipe, olha o vento, ó. Não, lá é outro, ele tá aqui agora. Tá quase aqui. Conta a última, é 22 aqui, ó. Hein? Aqui é. Eu acho que é 30, 30, 30.
300 metros de profundidade. Pô, bomba mergulhar, hein? Tá. Ninguém nunca conseguiu baixar isso, né? Não sei o que é. Agora é muito rarefeito, quem que é? Ele podia tirar a foto nossa. Tudo bem? Sim. Amaro. Muito frio aí? Não, agora hoje tá quente, hoje tá quente. Aqui embaixo é frio demais, cara. Não, mas frio tava quando nós viemos, tinha muito vento. Aqui tá calor, pra você ver, se você descer lá embaixo, já dá diferença. É? Essa laguna aí tem 300 metros de profundidade na parte mais funda. É.